Sou Santana, em Destiny 2 hoje vamos mostrar pra você Noreen estilhaçada em destroços de sonhos. Mostrar pra vocês antes que estão os alinhadores e libertar a Tecnata. Bora lá? Ah, já agradecer desde já a Elaine do canal Elaine de Santana, né? Ela que fez a gameplay pra tá mostrando pra vocês, beleza? Vou deixar o link da descrição dela, se inscrever no canal dela e fortalecer também, beleza? Bora lá? Mais uma vez abrimos as cortinas da realidade e você segue para o além. Detectei distorções dimensionais nas leituras do seu fantasma. Deve ter um sinalizador por perto. Agora sabemos o que Shivu Arat planejava com seu... Estou detectando o alinhamento do sinalizador, mas há inimigos se aproximando. Thank you.
último sinalizador alinhado. Esteja pronta para tudo. Muito bem. Detectamos a localização da Tecnata pela rede dos sinalizadores. Leve-a para casa. Cada bruxa tecnológica resgatada é um passo a mais para encontrar Osiris. Ótimo. Ele não vai esperar muito. Podemos encontrar Osiris antes que o plano de Sabatun se realize e deixar Shivu Arat despedaçá-la. Parece perigoso. Eu não ia querer oferecer uma deusa da colmeia para outra. Verdade. Mas é divertido imaginar isso.